So we take an old cell phone, we put it up in the trees, and it listens to all the sounds of the forest to pick up the sound of anything that indicates there's some danger. Já tem um caminhão aqui para carregar as madeiras que estão derrubadas, né? E aqui está a nossa floresta sendo desmatada pelo madeireiro. Tá? No ponto de vista de vocês, vocês estão achando bom o que está acontecendo na nossa floresta? Não. Por quê? Porque está acabando as frutas, não tem mais árvores. E você, Isaac? O que você acha? Estão cortando madeira. Aí não chove muito aqui. Quando eu era pequeno, tinha muita fartura. Agora já tá para todo mundo ver, né? Os estragos da floresta que tá feita. Já é uma floresta totalmente furada, né? A floresta, para nós, é tudo na vida. A invasão traz a devastação, acaba com tudo que tem na floresta, acaba a floresta em si. A gente monitorava, fiscalizando a pés, esbarrando com os invasores. Aí nós tínhamos vários problemas, vários conflitos. Morreu parente da gente, morto pelos pistoleiros ainda. Isso começou a marcar na nossa vida. No correr do tempo, a gente fomos buscando o mecanismo. O entorno aqui, eu acho que nós temos um 30% ainda que ainda falta nós dominar dessa parte da área. Would it be easier for us to do that by focusing on the perimeter? O Tofre, quando ele veio a primeira vez, veio ouvir a gente qual era a nossa necessidade e a gente ficou se perguntando, será se de fato ele vai conseguir fazer alguma coisa porque nós estamos querendo? The Tembe people are an amazing example of a people that's trying to preserve their forest. They are well organized, they're well educated, are not afraid to use different tools and new technologies. They're looking for collaboration, they're not looking for help. People on the ground in these places, they're the solution. They're the ones who can actually really fight off deforestation, but technology can play a really big part in helping them do it more safely and more effectively. O TOF está trabalhando muito num sistema de monitoramento para que a gente possa ter esse controle e passar para as autoridades a necessidade que nós temos, ou melhor dizer, facilitar as nossas denúncias. And all you have to do is just be kind of precise with this one here, because the antenna is both fragile and sensitive. You want to put the microphone on there? Yeah, that's good. Old cell phones are available to almost anybody all the time. And these aren't trash. These are actually really, really powerful little computers. They can connect to the networks that are there. They can record the sound. They can do all this great processing. The hard parts, of course, have to do with making it possible to power them and making sure they can actually pick up sounds from a great distance. But all these are things that you can do with pretty standard electronics. Cool. Pronto? Pronto. Here we are. Gatu. The Tembe themselves have at most 30 rangers, 30 warriors that are able to sort of patrol the area and take responsibility for protecting it. And yet we're talking about an area that's huge. And that's where this ability for us to be able to listen to parts of the forest 24/7, it really increases the efficiency and the safety of the entire operation for them. And that's a really critical tool given what they're up against. No person could be able to detect the chainsaw at a kilometer away, given how loud and how noisy and how complex the sound really is. So we're actually using an open source machine learning tool, TensorFlow, that's able to detect a logging truck, the sounds of birds or animals or chainsaws in the forest. It's amazing what they can actually find that we cannot even hear. And it can send a real-time alert to the rangers, to the guards, to the chiefs, so they can decide how to respond. O sistema vai acusar onde é que está tendo problema. Aí não tem aquele tempo de correr para estar fiscalizando meses e meses, como a gente fazia antes. Quer dizer, nós ter mais tempo para a nossa cultura, ter mais tempo para a nossa família, ter mais tempo para sobreviver. Um povo sem cultura não é ninguém.
nosso sonho é de ter nossa floresta em pé, preservada, que nós não deixe para os nossos filhos, nossos netos, o problema que nós estamos tendo hoje. Nosso sonho é viver em paz como antigamente, como nós vivíamos. They want to go back where they grew up because that's where they have the most memories. When you sit down, you have a moment where you're not suffering from memory loss.